Bom dia a todos os companheiros, jornalistas que estão cobrindo, senhoras e senhores, a companheira Rosa, a Hassan e todos aqueles que estão compartilhando desse momento de registro e de resgate. Eu vou me abster de falar, fazer comentários longos, porque eu sei do espaço de tempo que nos exige mais objetividade, mas compreendo perfeitamente o companheiro que me antecedeu, porque a vontade que a gente tem é de ficar falando interminavelmente, porque as vivências são muito ricas, cada um do seu jeito. Aliás, as vivências são ricas para cada indivíduo, seja onde for. Então, eu vou tentar ser o máximo breve, sem omitir aquilo que possa ser importante para a Comissão da Verdade. A recomendação que a Sam me deu é que eu pudesse ficar mais focado na relação de trabalho, na relação de trabalho e capital, ou seja, na minha vivência como trabalhador. Porque o espírito dessa subcomissão, dentro da Comissão da Verdade, é tentar resgatar uma visão histórica de classe. Isso é maravilhoso, porque a história oficial sempre tem sido escrita pelas classes dominantes, as classes que sempre dominaram o poder, que são as elites, não apenas no Brasil. Então, a Comissão da Verdade está fazendo um esforço extremamente importante de reescrever essa história com os olhos da classe trabalhadora, que é a classe que deve protagonizar um dia a Revolução Brasileira rumo ao socialismo. Sem dúvida, não estou repetindo os jargões do marxismo, até porque eu não sou nenhum teórico, mas acredito firmemente que o seu conjunto seja a classe trabalhadora a protagonista das transformações que a gente lutou e continua lutando. E ela foi a principal vítima. As minhas experiências de enfrentamento da ditadura ocorreram principalmente quando era jovem, estudante. Eu cursava psicologia na USP de Ribeirão Preto. E lá a gente passou momentos complicados, pelos envolvimentos com o Partido Comunista Brasileiro, com a Ação Libertadora Nacional, do camarada Marighella, Joaquim Câmara Ferreira. E, então, pelo nosso envolvimento com os movimentos revolucionários, acabamos, já lá na juventude, tendo que sofrer a repressão da ditadura que se instalou. Como trabalhador contratado, a minha experiência se dá depois. Depois eu posso detalhar resumidamente os momentos mais importantes. Porque na minha origem, como a grande maioria dos estudantes que participavam da luta contra a ditadura, a nossa origem de classe é pequena burguesia, na maioria. Claro, eu era presidente de uma classe média baixa, mas existe uma diferença muito grande entre aqueles que estão estudando numa universidade, por menos condição econômica que tenha, não depende da força de trabalho no seu cotidiano, tem onde comer e onde dormir. E a grande maioria da classe trabalhadora, se é perseguido, se perde seu emprego, não tem para onde correr. Então, a gente tem que entender, embora eu participasse dos movimentos revolucionários, eu era originário de uma classe que não era a protagonista do processo. Mas eu pude testemunhar o sofrimento, a prisão e a morte de muitos companheiros, estudantes também como eu, mas na maioria, alguns camponeses,
que a gente procurava no nosso movimento lá naquela época, sob a liderança de um companheiro que organizava o movimento camponês, o índio Irineu de Moraes, falecido. Ele era uma liderança espetacular. E a gente acreditava que, para assimilar a visão da classe revolucionária, a gente não podia ficar só no movimento estudantil. A gente tinha que viver, vivenciar e visitar os campos, na época havia as colônias, as fazendas. E eu acompanhava o índio na organização do movimento rural, da fundação de sindicatos do interior, nas redondezas de Ribeirão Preto, acreditando que não era possível a aliança dos estudantes com a classe operária, mas era possível uma aliança tática, uma presença tática dos estudantes como força auxiliar da classe trabalhadora. Então, essas experiências que eu tive a oportunidade de vivenciar no interior, de tentar conviver no campo com os trabalhadores, fazendo papel clandestino, evidentemente, além disso, a frente legal dentro do movimento estudantil, acabou me aproximando do Partido Comunista desde já de 64 e principalmente de 65. Isso acarretou diversas prisões temporárias curtas, sem maiores complicações, detenções, passava uma noite, horas, ameaças psicológicas, e que não redundava em nada. Passeatas. Em 1967, o nosso partido, o PCB, aliás, deixa eu fazer um parênteses, é o partido no qual estou, Partido Comunista Brasileiro, é o partido que me ajudou a criar uma referência na minha vida ideológica, política, moral. Então, eu faço questão de dizer que foi uma escola muito importante para mim. E hoje eu retornei já há mais de 20 anos nas fileiras do PCB, que não é grande, aliás, sabe que é diminuto numericamente, mas que procura manter a sua linha de ética, de visão política revolucionária. Eu só fiz esse parênteses para dizer que, lá atrás, num momento, a gente rompeu com o PCB. E lá em Ribeirão Preto, 95%, 98% dos membros do PCB, que era numeroso, tinha uma força significativa, a grande maioria rompeu e aderimos à luta armada. A ALN ainda não tinha sido organizada formalmente, estava sendo gestada final de 66, começo de 67. Nesse ano, haveria o Congresso do Partido Comunista Brasileiro, o 6º Congresso, e as teses oficiais do partido propunham um processo revolucionário por etapas: derrotar a ditadura, fazer aliança, inclusive com as forças nacionalistas, com o empresariado nacional, as forças revolucionárias junto com as forças nacionalistas, como se houvesse uma contradição entre o capitalista brasileiro e o capitalista estrangeiro. Então, os capitalistas brasileiros sairiam junto nessa empreitada de derrubar a ditadura e, posteriormente, pensar na construção do socialismo. Então, essa estratégia do PCB não foi aceita, principalmente no estado de São Paulo, deixa eu correr um pouco, e a gente, então, participou já do 6º Congresso. Eu fui um dos delegados, junto com esse companheiro da classe trabalhadora. Nós somos um dos delegados, estava o Luiz Carlos Prestes fazendo a defesa das teses, que para nós eram muito pacifistas. A gente achava que, para enfrentar a repressão armada, só com a nossa resistência armada. Não somos, por princípio, a favor da violência. Ao contrário, o Marighella era uma pessoa muito sensível, joga em câmera um amor de figura, falando do lado afetivo, emocional. Ninguém era sanguinário. Mas, infelizmente, a ditadura nos encurralava. Ou a gente se defende na luta, ou vamos ficar eternamente subservientes. E daí, tá. Dentro dessa perspectiva, então, começaram a ocorrer as
quedas, mortes, torturas, e vou pular uma série de outras passagens. E no ano de 1969, já com AI-5, os companheiros de várias organizações foram sendo presos, torturados. Marighella morre traído no dia 4 de novembro de 69. O companheiro Joaquim Câmara assume, vai morrer um ano depois, a direção da Ação Libertadora Nacional. Antes de morrer, eu havia recebido o convite do Marighella para ir para a Argélia, passar por um treinamento, voltar para passar por Cuba, fazer um outro treinamento e desembarcar em algum canto do Brasil. Eu disse para ele que não me sentia preparado. Então, a minha tarefa ficou na luta urbana e não diretamente nas ações armadas, que eu não cheguei a participar, apesar de um treinamento muito, muito primitivo. Eu acabei não ficando preso, como companheiros que sofreram severamente o golpe, estudantes e não estudantes. Por circunstâncias que não cabe aqui dizer, eu passei por uma tortura intensa, mas por um período curto de tempo. E o comandante da Operação Bandeirante foi para Ribeirão Preto, Dói Gode, com a Operação Bandeirante do Exército, o DOPS, etc. Nos pegou, eu não fui comparativamente tão torturado como outros, isso é muito importante a gente relativizar, mas uma forma que me deixou sequelas até hoje, né? Um cara do Esquadrão da Morte, quem sabe depois, foi quem me agrediu logo na chegada, com dois soldados me carregando, e me perfurou os tímpanos. Fiquei no Paulo de Arara várias horas, boa, acariação com companheiros quase mortos, que teriam me denunciado. Essas coisas aí que eu espero, no outro momento, eu, talvez num outro contexto, quando o foco for denunciar os nomes, tanto nas empresas como dos torturadores, eu já me coloquei à disposição. A lista é grande, eu não posso agora dizer. O Borba, acho que já morreu, esse cidadão, está na lista negra do país. O Cabo Aparecido, de Ribeirão Preto, torturadores. O delegado, na época, Miguel Lamano e Renato Ribeiro Soares. O Lamano, ele, torturador direto, não era só de mandar. Torturaram freiras, padres, nós e todas as facções mais revolucionárias, acabaram sendo excomungados pela Igreja Católica, que acabou contraditoriamente assumindo um papel progressista e revolucionário, que não é do feitio clássico da Igreja Católica, mas naquele momento assumiu. Então, são histórias de terror, de sofrimento psicológico, de tortura. O capítulo das nossas famílias namoradas, minha cunhada, que foi muito torturada e presa durante muitos anos. São muitas histórias longas, que talvez em outro contexto precisa ser escrito, talvez até por escrito mesmo. Quando eu vim para Cosipa, fiquei só 5 meses. Eu havia sido convidado, tinha sido estagiário daqui, e num belo dia, já me esquecendo da segurança, da clandestinidade, que a gente era treinado lá atrás, me esquecendo e achando que estava tudo bem, eu comento sobre estar respondendo um processo militar. Eram 43 membros da ALN, o Marighella e outros, o Câmara. É um processo pesado que corria no 2º Exército e na 4ª Zona Aérea. Eu não falei nada disso para ninguém, mas a minha colega chefe psicóloga, trabalhava no RH da Cosipa, eu era assistente, começo de carreira, eu falei para ela que tinha participado de um movimento estudantil. No dia seguinte, quando eu chego para trabalhar na Cosipa, olha, o chefe do RH está te chamando. Eu cheguei lá e falei, olha, você sai imediatamente. Se você não sair por conta própria, a polícia vai vir te retirar. Porque eu recebi, doutor Nacarato, eu recebi uma prensa dos militares, como é que eu, sendo chefe do serviço de RH, permiti um terrorista está dentro da Cosipa, que é a área de segurança nacional.
É um absurdo. Então, o chefe do RH falou: eu estou sofrendo chave de galão, que eles falavam. Chave de galão. Você se retira imediatamente. E assim terminou a minha curta história com a Cosipa, não é? Foi uma profunda decepção, porque eu tinha muito um sonho de fazer carreira nessa área, nunca mais tive a oportunidade. Família sofreu, recém-casado, pagando móveis de casamento. E foi um momento, mais um momento da ditadura, da influência da ditadura sobre nós, nossas famílias, nossas pessoas próximas. Talvez, muitas vezes, sofreram mais do que aqueles que estavam protagonizando. É um capítulo que tem que ser escrito. São aquelas pessoas que não apareceram, que não aparecem nunca, mas que talvez em alguns momentos possam ter sofrido muito mais do que aqueles que participavam diretamente. Então, eu quero terminar agradecendo a oportunidade de contribuir, parabenizando os companheiros da comissão, né, que estão fazendo esse trabalho, os companheiros que estão todos aqui. Fiquei muito emocionado de ouvir alguns testemunhos, alguns depoimentos ontem e hoje. É uma coisa impressionante. Mas a gente realmente tem que discutir a perspectiva do futuro. Eu continuo acreditando que a perspectiva do futuro será uma revolução socialista. E a gente deverá estar fazendo o que pode nessa direção. De preferência de forma não violenta. Ninguém deseja violência. Mas lutando pelos direitos, qualidade de vida das pessoas, proteção desse planeta que é vítima do capitalismo. E essa luta para derrubar o capitalismo um dia chegará, certamente, para libertar a humanidade. Obrigado a todos. Eu me coloco à disposição para depois acrescentar alguma coisa que possa ser relevante para a comissão. Então, obrigado a todos, então.